O residencial de La Penha existe há 15 anos e fica aqui em Goiânia. Os moradores construíram boas casas, outros ainda estão construindo, mas o descaso chegou e parou por aqui. Nós estamos aqui no cruzamento das ruas Hermínia Lomazzi, que dá para ver que não tem asfalto. Aí você atravessa, chega aqui na Rua dos Jasmins, já tem asfalto. Aí você continua mais um pouquinho e a rua continua. Sem asfalto. Lá no fundo dá para ver que só tem mato, mas não precisa ir longe, não. Aqui do lado também só tem mato e os moradores estão indignados com isso, por isso estão aqui para reclamar. Se não bastasse o mato e a falta de asfalto, ainda tem a bandidagem que aproveita o Mato Alto para poder roubar, praticar crimes grandes e pequenos. E depois se esconde aqui dentro. Tem até morador que fala que a polícia evita vir atrás para não ter que entrar na rua de chão. Inclusive, poças de água são comuns aqui. Porque como chove, não tem asfalto, a água fica empoçada. E daqui a uns dias vem o mosquito da dengue. Morar aqui no residencial de La Penha não está sendo fácil. Não está sendo fácil, não. O imposto é muito caro e não tem nada de fistura. Asfalto não tem. Você vê o Matagal aí, ó, nós estamos tá até com a lista aqui, ó, pedindo para eles fazerem o meio-fio, o asfalto para nós. Pra e ver... ela, tem até um abaixo assinado, então, dos moradores pedindo aí asfalto. Isso, e tem muitos moradores aqui precisando desse asfalto aqui. A senhora foi assaltada? Como é que foi? É tenso, né? Porque você está no ponto de ônibus esperando e... Aqui aí... no Dela Penha? Foi aqui no Dela Pena, no Botânico, tudo. A região meu, toda? Toda, já aqui, todo lugar aqui é perigoso. Entrou naquela casa ali esses dias, umas horas dessa dessas, nós, eu, eu ela ia embora quando o cara parou no rumo desse aqui e abriu o portão lá e entrou. E na sua casa também entrou? Entrou, Como com foi a arma na minha cabeça. Era que hora do dia? Era cedo, era, eu tinha ido, saído e voltei em casa para pegar alguma coisa e nisso ele ó, que aproximei do, do portão, que ia destrancar ele falou, Mas é um assalto. Chegou sozinho de moto. Aí eu. eu Paralisei. Só lembrei, meu Deus, me socorre. Aí ele tomou a chave da minha mão porque eu tava, comecei a tremer, né? Ele falou, não grita. Aí eu entrei, ele me tomou a minha chave e entrou. Aí ele pegou o que ele dá conta de levar na moto. É complicado então. A moto é complicada nisso. E é um trauma. Roubaram lá na minha casa. Como é que foi? Entendi. Foi quando? Foi dia 25 de dezembro. Foi por agora. Por agora. A gente saiu para divertir, chegou em casa, as portas tudo abertas, levou tudo. Noite de Natal. Noite de Natal. O presente de Natal que nós ganhamos, né? E a gente sai aqui de dia, a gente fica morrendo de medo de sair aqui de dia, quase ninguém nem sai. Não tem segurança. Não tem segurança. E a criatura passa por aqui? Nada, passa não. A gente, às vezes, aqui e vai lá para o bueno Vista. Correndo. Correndo. Passa correndo. Vem cai é a poeira aqui. Para quem é mãe é complicado. Aí é difícil demais, né? Porque a criança ela não para limpa, toda hora assim, você tem que estar ali organizando, né, para não estar engolindo poeira lama. Tem muitas áreas particulares, mas também tem área pública, inclusive uma que seria destinada a uma praça. Uma praça. Aqui no Delapena, e inclusive está lá, aí liga lá e fala assim: "Não, o, quem é dono dos lotes?". Aí tem que roçar, mas lá não é ninguém é dono, é a prefeitura que é responsável.